posso sentar ao seu lado. Estás a fim de dançar? Estás a fim de dançar? Vou bater um papo. Fato é que se tu me deres 60 segundos, eu posso te falar. E das poucas vezes que te vi, muito reparei em ti. E que tu és muito bonita. E que gostaria muito de te conhecer. Confesso que fiquei completamente apaixonado por essa tua beleza exótica e por teu cabelo macio, sofisticado e aerodinâmico. Contrastando com esse delicado pescoço tão sensual. E como obviamente não sou nenhum Alain Delon, ao menos aceite essa flor que é dada de coração. Oh, please accept this flower, this red rose given from the bottle of my heart. Sei da possibilidade de levar um fora e não ser correspondido. Talvez tu fiques com medo de nossas sensíveis diferenças cronológicas, mas o que são apenas uns anos? Se tu tivesses nascido na Idade Média e eu fosse um soldado romano, muitos anos antes de Cristo. Ou pior ainda, baby, tu estares num futuro incerto e eu como um protozoário ridículo na era mesozoica, no início dos tempos. Aí sim não haveria lento, duas metades remotamente separadas pelo tempo, sem chance de relacionamento.